Tiagão ali no resgate ali do... Dá para escutar o barulho da cachoeira. E é isso aí, estamos chegando já na Cachoeira do Elefante. Pelo barulho, pelo volume da água, com certeza é uma cachoeira bem grande. Bora! Passa aí. Na Mata Atlântica, né? Área bem preservada. Serra do Mar. Coisa linda, hein? Olha essa vegetação, galera. Muito bonito aqui o local. Começamos a fazer a trilha aqui agora. E parece que a cachoeira não é tão longe assim, não. Aqui é bom, que isso aqui é muito bom, é segurança, galera. O pessoal que se perde, aí é só você ligar aqui no corpo de bombeiro, né, 193, e você passar a localização para eles, que no caso aqui é a B9. Aí o pessoal vem e faz o resgate, né? É bom saber mesmo. Algum motivo de acidente ou gente que se perde e tal. E tem um QR Code aqui também que dá para ler pelo celular. Pessoal, chegamos na Cachoeira do Elefante, hein? Coisa linda, papai! Cachoeira do Elefante, acabamos de chegar nela. Uma parte dela, né? Olha aqui, olha que show!
Olha isso, pessoal. Sensacional, hein? Muito bonita. Situada no Parque Estadual Serra do Mar, no município de Piritiba Mirim, a Cachoeira do Elefante está localizada na rodovia Mogi-Bertioga, no KM-87. Para se ter acesso até a cachoeira, é preciso um pouco de fôlego e disposição. Sua trilha tem aproximadamente 2 km, entre subidas, descidas, barrancos e travessias de rio.